O relacionamento deles era muito mais briga do que até mesmo eles estando juntos, né? A gente sempre via eles, mas era comum a gente ver briga, discussão dos dois na rua, ao ponto de um, né, agredir o outro. E fisicamente? E jogar ela, assim, jogava as roupas dele na rua, passava também muita humilhação com ele. E ele também falava muitas, né, coisas para elas que não devia, um empurrava o outro, né, de agressão física. Quanto tempo eles moraram nesse condomínio? Eles moraram em torno de 3 anos lá, né, juntos. E como ele viaja, né, ele é motorista de uma dupla sertaneja, ele fica 20 dias fora, 30 dias fora. Então ele voltava, ficava uma semana. E era, assim, tão comum que os colegas do condomínio, quando via a briga dos dois, já nem entrava mais, porque sabia que 2, 3 dias eles iam estar juntos de novo. Sempre preocupava só em proteger o filho, né, que ele tinha 6 anos de idade, para não ficar vendo. Em alguma dessas vezes a polícia foi acionada? Não, não foi acionada. A gente não via acionar a polícia, mas a informação que temos é também que ele tem 4 passagens por Maria da Penha, né? E todos por ela, ela denuncia a ação dela. No dia do ocorrido, vamos falar do momento exato em que este homem matou essa mulher. O que vocês ouviram? O que vocês viram? Era mais ou menos umas 12h50 da madrugada, Silvia, quando nós escutamos o arrombamento da porta e aquele grito desesperador dela e do filho pedindo socorro. O filho saiu correndo, pedindo socorro para os vizinhos, né? E quando ele trouxe ela pelos cabelos e jogou ela no chão, e chegou ao ponto de escutar, a vizinhança escutar ele falar para ela que ela ia aprender a respeitar homem. E ele deu um tiro a queima-roupa na nuca dela, né? E mais 3 tiros depois. E o primeiro foi o que levou ela a óbito. Quando você fala que os vizinhos presenciaram, ou seja, assistiram a esse feminicídio, você quer dizer o quê? Que ele trouxe essa mulher arrastada pelo cabelo para o lado de fora da casa? Isso, ele trouxe ela arrastada para o lado de fora. Ele trouxe ela pelo cabelo, empurrando ela com a arma na mão, já prometendo que já ia fazer o crime. Você se lembra de ouvir o que ela falava, o que ela gritava? Ela, não faz isso não, não faz isso não. E ele foi, em algum momento ele gritou, os colegas escutaram, ele falou assim, você não chora não, que agora você vai aprender a respeitar homem. Depois, o que ele fez? O que ele fez, como o condomínio, ele tem um sistema de segurança, que após as 23 horas, eles fecham o portão, não fica só a cancela. O que, que ele fez? Ele foi de carro e deixou o carro aberto. Na hora que ele deu o tiro, ele pegou e saiu correndo a pé. Porque se ele tivesse que fugir do carro, ele teria que contornar todo o condomínio e esperar o portão abrir por completo. Então até ali todo mundo ia poder pegar ele, né? Vamos dizer assim, a comunidade. Mas aí, por ele saber que tinha esse sistema de segurança, ele correu a pé. Então, não deu tempo, porque quando ele bateu pro porteiro, pediu pro porteiro liberar, ele é morador, porque fora a casa que ele tem relacionamento com ela, ele também tem uma outra casa lá dentro do condomínio. Então, ele tinha acesso livre. Ele tinha acesso livre ao condomínio como morador, né? Então, o porteiro deixou ele sair como morador. Em relação à criança? A criança foi desesperador, né, para ela, e uma das vizinhas deu socorro para ela. E a criança, até então, não sabia nem do óbito da mãe. Ele acha que a mãe está machucada, né, que o pessoal preservou, porque ela é de São Paulo, junto com ele, e toda a família dela é de São Paulo, ela não tem ninguém aqui. Você me contou que ouviu falar que os dois estavam juntos no show que teve do Henrique Juliano. Ele era, inclusive, motorista da dupla sertaneja de Henrique Juliano, que teve na pecuária de Goiânia. Ou seja, eles estariam juntos nessa data, que não tem pouco tempo. A gente está falando de uma semana, sei lá, uma semana atrás, 2 semanas atrás. E eles teriam brigado nesse período e ela teria pedido a separação. Isso, ela já estava, alguns colegas mais próximos, não é, dela, do condomínio, já tinha informado que ela já estava programando para pedir a fazer o divórcio com o advogado e que ela já ia embora para São Paulo, mas ela ainda ia com medo, né? Tava com medo dele de fazer alguma coisa pelaquele sentimento de posse. Você acha que essa decisão dela em se separar pode ter sido a causa da morte dela? Ah, eu creio que sim. Eu creio que se impulsionou, sim, que ela já estava decidida a ir embora, né? E seguir a vida dela lá, que ela já não queria mais ele, mas ele não aceitava, ele não aceitava. Quando a gente fala em premeditação do crime, ou seja, muitos vizinhos, muitos moradores comentam que esse crime teria sido premeditado, ou seja, ele teria planejado
esse feminicídio, esse homicídio. É, por que os vizinhos falam isso? O que, que chegou até seu ouvido? Porque ele veio ele deixou o carro, né? Ele deixou o carro lá, ele abandonou o carro. O carro estava cheio de munições, da arma. Não era comum ver ele com arma, então ele veio com arma pelo horário também, né? Foi um horário no qual o condomínio estava parado, porque era 12h50 da madrugada, né? Ele chegou nesse horário? Ele chegou nesse horário, mais ou menos, em torno de 2h30, né? E 12h50 foi o horário dos disparos que nós escutamos, né? Então, assim, e da forma que ele fugiu, como eu informei no início, né, devido ao sistema de segurança que o condomínio tem, tudo diz que ele veio para isso, porque ele, igual eu falei, se ele continua com o carro, provavelmente as pessoas pegavam ele, e ele deixou o carro para trás. Ele tinha a intenção de matar? Ele tinha a intenção já de matar ele, né, já vinha, alguns colegas dela vinha falando que ele já vinha... Sempre prometendo, né, assim, que ela... E ela achava? Que não, que ele não tinha coragem, que ele não ia fazer, e, né, até enfrentava, né, ele, né, mas independente disso, ele não tem motivo para ter feito esse homicídio, né.